fazer outra tatuagem, tá ligado? Vamos chegar no nosso recanto extremo. A galera tá esbaforida da caminhada. Para nossa grata surpresa, vou mostrar para vocês. A gente chegou aqui e os visitantes que estiveram no local nos deixaram um bilhete. Agora a gente vai tirar daqui, vai ler, depois a gente bota a imagem para vocês aí. Simbora pro mato. Aqui eu vou, sabe, daqui do seu lado tem um pequeno. Aqui. Eu só vi isso Fala galera extremo, tudo tranquilo com vocês? A gente está reunido aqui para fazer uma confraternização de final de ano, o encerramento das atividades da equipe no ano de 2020 e para fazer oficialmente o lançamento do nosso canal. A gente lançou 3 teasers aí para vocês irem se preparando o que a gente estava tentando abordar, o que a gente pretende abordar na realidade, e agora a gente está fazendo o lançamento oficial do canal. Primeiramente, eu gostaria de apresentar a galera para vocês. Esse aqui do meu lado é o Renan. Aqui tem o Xande. Lá atrás está o Cabeça.
o Delt e ali atrás o Fábio. Né? Faltaram dois, que é o Humberto, o Vulcão, que não veio, e o Lucas também, Suquinho, que não pôde estar presente com a gente. Tá? Então, assim, brevemente eu queria contar uma história da equipe para vocês, né? Como é que surgiu, de onde é que veio o nome. Então, há mais ou menos uns 20 anos atrás, a gente resolveu montar a equipe. Inicialmente, era uma equipe voltada para esportes radicais, escalada, montanhismo, né, e rapel. E é por isso o nome Extremo, porque eram esportes radicais, a gente queria algo que abordasse essa radicalidade, então a gente encontrou esse nome Extremo. O Bushcraft ele veio depois, que a equipe ficou um tempo parada e inativa, mas nunca deixou de fazer atividades ao ar livre, atividades mateiras, até mesmo porque a fundação da equipe, que foi comigo, com o Delt, com o Cão e com outro amigo nosso que atualmente não pratica, que é o Vilmon, todos oriundos do movimento escoteiro. O Xande também veio do movimento escoteiro. Então a gente sempre esteve envolvido nesse meio mateiro, volta e meia, uma vez e outra a gente fazia um acampamento ou alguma coisa ao ar livre. Então a gente resolveu tomar as atividades e o termo Bushcraft a gente agregou no nome da equipe posterior, né? Então, de repente, alguém vai achar estranho, Extremo Bushcraft. Na realidade, não é Extremo Bushcraft, é a equipe Extremo. E aí a gente agregou o Bushcraft pela essa vontade que a gente tinha de começar a praticar, vir para o mato e tentar fazer o mais próximo possível do Bushcraft. Hoje, na nossa equipe, o cara que mais se assemelha, que mais chega perto é o Renan aqui, pratica bastante, a gente está aprendendo bastante com ele. E, por acaso, foi o que chegou por último, né? A gente conheceu ele através das redes sociais e tal, e aí começou a estreitar laços. E hoje ele faz parte da equipe e veio para somar com a gente. Na realidade, a gente que vai extrair dele, mas enfim. Então, gurizada, é isso aí. Mais ou menos, a gente não quer se alongar no assunto. A história da equipe é essa aí, do nome. Então, não tem nada a ver com ser Bushcraft na raiz. Assim. A gente vai tentar praticar, vai tentar fazer o mais perto possível do que seria o Bushcraft, mas o nome Extremo não se relaciona com isso. Né? O recanto aqui onde a gente está, e alguns já devem ter visto nos vídeos aí do Paulo Momento, foi o que nos deu uma impulsionada, deu uma motivada na galera. Muita gente começou a nos perguntar, nos questionar a respeito de uma criação de um canal, justamente por ver os vídeos do Paulo. Então a gente agradece, fica imensamente grato, e é por isso que a gente está aqui tentando trazer um conteúdo para vocês. O que a gente espera com esse nosso canal? Trazer um pouco de entretenimento, né, conhecimento, um pouco que a gente tem, tentar agregar. Daqui a pouco fazer intercâmbios aí, trazer outras pessoas para cá para tentar a gente fazer uma troca de ideia e somar. A gente vai tentar produzir vídeos de várias naturezas, acampamentos, trilhas, o Bushcraft propriamente dito, que a gente vai tentar abordar bastante para vocês. A gente vai fazer vídeos de vivências, vídeo de unboxing de equipamento, e aos poucos a gente vai se adaptando com a plataforma, se adaptando com essa questão de edição de vídeo, que a gente não tinha contato nenhum. Então a gente vai tentar trazer para vocês um conteúdo agradável e tranquilo de assistir. A gente espera que vocês comentem bastante aí, digam o que vocês esperam do canal, esperam da equipe, sugestões de vídeos que a gente possa produzir. E é isso aí, gurizada. Simbora pro mato. Alguém quer dizer alguma coisa? É isso aí? Valeu, galera Extremo, muito obrigado, espero que curtam. Quem não se inscreveu no canal, se inscreve, mete o dedinho ali no like e compartilha o vídeo pra galera nos seguir. Valeu, muito obrigado.